vamos engajar a mãe, nossos corações, ao centro de nossa mãe terra, ao espírito Gaia, a todos os seres elementais da natureza, fogo, terra do Ariete, a todos os seres tridimensionais, planetários, a todos os seres vivos. Nós invocamos pelo poder presente e bênção de todos os seres da casa do céu, para que se cumpra em nós a vontade de Deus. Salve todos na força passada, não são duas características na força da munição das consciências, transversal da vida aberta, a fé e energia crítica da purificação. Que na unidade da bem-aventurança possais ser a força maior do equilíbrio, onde todos os seres irão despertar através da história da procriação do novo tempo, para que na luz do poder possa continuar de reencorando as energias maiores que precipitam a sabedoria ancestral através da soma da verdade. Finalizei na vossa frente com a terra transpassada na soma dourada, para que o poder da iluminação do discernimento venha à tona e para que todos os seres possam estar cada vez mais próximos da soma do coração. Finalizei acima de vossas cabeças, numerando o sol dourado que me abençoa, para que na vossa presença crítica possais impulsionar as gerações do novo tempo. Em nome das suas guias espirituais, salve todos os avós da costa, amém, nós somos vossos clientes, parte do Deus fosse na branca em vós. Amados filhos, eu lhe vos abençoo, através de todos os seres da natureza, para que na chama verde esmeralda, a humanidade sustente a chama da concentração, e no poder que hoje, através da luz, possais reconhecer as oportunidades vitais, para que na chama do reequilíbrio, possais potencializar a sintonia que desperta para um novo tempo. Através da filosofia, manifestareis as energias maiores do poder limitado. E nas irradiações que engrandecem o conhecimento do vosso propósito divino, atingirei todas as irradiações da eletromagnética para que todos os seres impulsionem através da luz a chama que traz a determinação do poder coeso através da paz plena. Através da concentração dos vossos esforços e vossas formas de pensamento na luz de vossa visualização direta, manifestarei as irradiações que totalizam o sintoma da unidade e assim estareis próximos ao coração de luz, onde todos deverão reacender a chama máxima do amor que renova todas as irradiações que fortalecem o vínculo constante com a chama da força da misericórdia e a luz da própria razão interna. Visualizeis todo o inconsciente coletivo da humanidade transpassado na chama verde esmeralda e vossas vidas transpassadas na chama verde esmeralda. Que através de Ares e Thor, Hélio e Vesta, Rede de Pelé, Trilunar, a humanidade celebre a vida como um dos patamares maiores de equilíbrio, onde todos deverão despertar através da luz do amor incondicional. Amor e luz, eu sou o Lenoel em vós. Amados, eu caímos na bênção no poder da sétima esfera de luz, para que na chama violeta da provocação possais encontrar a luz do propósito divino. Através da sintonia que planeja as irradiações de novo alicerce, manifestareis as irradiações que retornam, e na chama do sagrado percorrereis as energias maiores do amor incondicional. É chegado o momento da verdadeira mudança, onde todos os seres irão obedecer à luz do amor, e através da chama sentada na chama do coração, recontareis a força maior da vossa própria fé. Através do fortalecimento das vossas frentes, nas energias que mais uma vez ancoram as irradiações das preocupações, manifestareis as energias ilimitadas, e ali reencontrareis o bálsamo maior que se reanimiza com todos os reinos, emanando-vos as energias máximas que renascem através de todos os seres, para que todos os reinos possam continuar cada vez mais próximos da chama da perfeição. Sois seres cristos em corpos tridimensionais. A luz da vossa verdade é a sintonia que vos une, a energia do coração de luz que mais uma vez acima a vossa vida. A luz do poder do livre-arbítrio que manda todos os reinos a reconsiderarem suas evoluções e a manifestarem através do santo sacral as energias máximas que emanam através do compromisso da sabedoria. Que possais então continuar próximos das relações terminantes no novo propósito. E na soma do linear da consciência intrínseca percebereis a importância de vivenciar a vossa verdade e ser o poder do processo intuitivo no céu. Visualizei todo o inconsciente coletivo da humanidade transpassado no poder da soma violeta para que todos os reinos possam reacender as forças maiores do perdão. E no amor compassivo, reencontrarem na soma da fé o dispositivo único que traz a força maior que retorna no sagrado, manifestando as energias que iluminam e atraindo através do poder da irradiação mestra, a irradiação máxima do amor e da paz plena através da consciência de unidade no tempo único. Através das verdadeiras transformações do nosso sistema solar e todas as oportunidades que Deus Pai manda para os universos prover a toda a humanidade, percebereis a importância de estar próximos do coração, determinados a servir as energias do amor compassivo, reunindo-vos com as irradiações que emanam através da paz e reconhecendo através do nosso santo sacrário a sintonia que retorna. E na soma do sagrado, permanecereis cada vez mais próximos dos vossos energias emocionais, onde todos deverão expandir e expressar através da vida a luz maior da sabedoria e do discernimento. Discernimento tão necessário neste momento de novas escolhas para que possais precipitar alegria e felicidade, amor incondicional e paz plena, atraindo as energias que neste momento atraem as irradiações maiores da perfeição do equilíbrio de vossas moléculas, células, átomos, corpos e ligamentos para que vossa vida seja a irradiação.
da sauna, que nesse momento reflete a grandiosidade maior da sauna, da perfeição da luz de Deus para mim. E na sauna, para a nossa presença em solto, já reconhecer as energias limitadas da nossa vida. E na sauna dos nossos corações, possais reconhecer as irradiações que trazem a vida de nossa vida. Que nesse momento de transformações e escolhas, possais sempre invocar pela luz do grande conselho cósmico. Todas as relações da comunicação estão à disposição de todos os seres que ecoam e buscam através da soma da vertente cristalina da sabedoria, a luz que louva o poder supremo de Deus e a energia que atrai através da fé, a irradiação que estabelece os vínculos com o equilíbrio individualizado para que todos possam, com sabedoria, abraçar esse momento único de fé. Na luz daquilo que foi, reconhecereis o poder do nosso canto sacrário e na soma do nosso livre-arbítrio, que enriquecereis as energias maiores do amor incondicional. Em nome, então, de todos os seres do grande conselho cárnico, nós consagramos a bênção, eu sou com a energia. Todos os reinos busquem o poder e sejam expressões da vida. Através do reino maior do amor, manifestareis as energias do vosso propósito de vida. E na soma da evolução, percebereis a importância de estar próximo das relações de vossos corações, onde todos deverão compartilhar a relação de sua vida. É momento de paz e unidade. A visão de constante daquilo que foi, permanecereis cada vez mais verdadeiros. E nas energias da luz da verdade, reconhecereis que toda a humanidade hoje ouve o sagrado, manifesta a luz e o alento da verdadeira consciência. Pois apenas no respeito, através das energias que reverberam, reflexos que estão na soma da compreensão de Deus, o plano divino se manifesta através de todos os seres que são pilares de luz, que mais uma vez atraem as irradiações maiores de todos os seres mineral, vegetal, animal e animal, para que todos sustentem a sintonia do ilimitado, potencializando as energias que reconhecem a força máxima do amor e da graça eterna na luz da alegria e da felicidade, da abundância e da plenitude desse novo ciclo através do espaço livre. A era da luz é o prenúncio desse novo tempo de mudança. A força da precipitação é o reconhecimento da vossa irmandade com todos os seres. A luz do vosso poder é o verdadeiro caminho e a fonte que nos traz a sintonia da irradiação máxima que não mais necessita de eloquência em vosso plano verbal, mas sim através do silêncio muito reconhece as energias de todas as almas afins e assim sintoniza a sintonia do amor que manifesta através da soma da verdade a sintonia que emana todos os seres a ancorarem a força da verdadeira soma da devoção. É momento de paz, amor incondicional e magnetização, atraídas e irradiações das bênçãos de sabedoria, mãos do poder da autocura, energia que engrandece o fortalecimento da fé, chama do poder inato através do vosso caudal de luz para que possais reconhecer todas as irradiações plausíveis e ali manifestareis as energias que engrandecem e expressam o direcionamento único da vossa bem-aventurança. Nesse momento de transformações de escolhas, que possais continuar cada vez mais sendo para altos vivos desse novo tempo e exemplos para todos aqueles que nos cercam possam continuar respirando na força motriz do vosso exemplo através de novos ideais. Visualizei na vossa frente para a terra uma chama verde da cura, dourada de uma nova consciência, velha para a transmutação e branco da paz, para que todos os seres manifestem através do amor a chama que retorna e na luz do sagrado possam precipitar as energias que trazem a verdadeira percepção à tona, para que todos possam ser unos aos energias indivisíveis na sintonia máxima da sabedoria e do equilíbrio através da chama da própria verdade na luz. Visualizei no nosso chave frontal o grande canal de luz dentro de uma sala, para a vizinhança, Estado de São Paulo, Estado de São Paulo, Brasil, América do Sul, América Central, América do Norte, Ásia, Europa, África, Oceania, Oceania. Todo teste nesse momento está sendo enviado para a vizinhança, para os moradores, para a universal, para todos os seres podem estar através da lei condicional, vem da mulher eterna. Visualizei no nosso chave frontal, para os grandes melhores que tem na sala, a toda a questão de ser uma grande da cura, a toda a questão de hospitais, aquelas que não têm leito, a todos os eventos físicos, mentais, espirituais, astrais, que pelas coisas que estão para as mãos da luz, para todos os reis possam brindar a vida, na chama que cria um novo momento, através da chama do indivisível, no amor incondicional e na sintonia única do processo da transformação. Nesse momento de escolhas, que possais continuar próximos da luz de vossa energia, e através da força daquilo que sois, reconhecer a chama do eterno Adão. Amados, nesse momento de mudanças e escolhas conscientes, que possais precipitar a luz. É um momento de paz e graça, milagre de renovação. A luz do amor incondicional através da nossa alma nos conclama a servir as energias que enaltecem a alegria e a leveza, a suavidade e o amor empírico através das energias máximas do equilíbrio. Que possais catalisar através do vosso amor incondicional
pela chama desse novo templo. Reverberando as energias máximas que trazem as irradiações do ilimitado. E ali reconhecerei todo o poder do livre-arbítrio que abraça novas oportunidades vitais através da nossa verdadeira chama de luz. Finalizei, estamos nos elementos fundamentais do Brasil, dentro do novo milênio, transpassados na poder da chama violeta. E todos os dirigentes governamentais do Estado de Campo Constituição em Guerra, transpassados no poder da chama violeta, para todos os seres transmutem o passado e vivenciem até agora, a luz da graça do amor e a força da, que preserva através do respeito mútuo, e a fraternidade e cocriação, equilíbrio e maestria através do discernimento e ensinamento único do poder do propósito divino. Que possamos levar nossas mãos para o alto neste momento. Em nome e também de todos os seres que ativamos as chakras das mãos, para que possamos abençoar e curar, e o potencial do livre-arbítrio estabelecer as energias que trazem a relação do novo amurecer. Ele chama que determina esse novo caminho, atingirei as gerações de sabedoria, onde todos os reinos conscientemente deverão abraçar a força maior da luz, reencontrando a sintonia do som sacral e manifestando através das energias máximas de Pascana, a sintonia que resplandece esse novo tempo através do poder e do propósito político na verdadeira meta, que é a vitória na ascensão. Realizei todas as nossas vidas transpassadas no poder da chama violeta. Que vocês colocaram nossa mão em cima do nosso coração e amanhecer acima da nossa mão direita. Em nome e de todos os seres que estão presentes, ativamos nossa chama feminina, o poder da presença do Pai, Espírito e Espírito Santo em nós, para que nas energias que ancoram o propósito divino, possais ancorar as forças de sabedoria, reencontrando no sagrado a luz que traz a verdadeira chama da misericórdia e restabelecendo através do eterno agora a chama que é o prenúncio maior à revelação. Revelação desse novo tempo de exemplo, sintonias que vivem em cima de relações da graça, potencializando através da chama máxima a alegria e assim fortalecendo a nossa própria vida. Um vínculo constante com a vossa energia, por isso que ele promete vossas virtudes divinas, reencontrarei o eixo que estabelece esse novo caminho. E no propósito da vossa alma, reescreverei a vossa nova história através da vossa verdade na luz. Já lhe dei todo um consenso coletivo da humanidade, nossa história com as vidas transpassadas em poderação ao mundo. Amados, que vocês sempre orarem vossas vibrações e invocar pelas energias da perfeição. Que através da lua de verdade de 2016, a humanidade esteja cada vez mais próxima à irradiação que ilumina o poder da fé. Planejando as energias que consideram na sintonia outro processo da mudança, onde todos deverão alicerçar as energias que predominam determinados a servir as relações maiores do poder ilimitado, para que possais continuar recebendo as graças de abundância e plenitude, saúde e fortalecimento através da nossa verdadeira vida. Não floremos a grande invocação. No ponto de luz, na mente de Deus, reflua a luz das mentes dos homens, e que é a luz desta terra. No ponto de amor no coração de Deus, flua a luz aos corações dos homens, e Cristo retorna à terra. No centro da vontade de Deus reconhecida, que o propósito guia as pequenas vontades dos homens, propósito que os mestres conhecem e servem. No centro que chamamos a raça dos homens, se realize o plano de amor e de luz, e feche a porta onde se encontra o mal. Que a luz do amor e o poder restabeleça o plano divino sobre a terra, hoje e por toda a eternidade. Amém. Que o amor incondicional fortaleça o vínculo com a vossa maestria, e na chama da verdade possais reencontrar a energia do equilíbrio para que vossos corpos, vossas vidas sejam de lugar constante da maestria e da vitória na luz. Amados, agradecemos pelas nossas realizadas, pelas energias da expressão da nossa fé, possais revitalizar as energias do vosso compromisso em servir a luz da vossa própria presença, eu sou. Retiramos neste momento em um salve, remando nossos principais da melhoria, e que nos fortalecemos o nosso livre-arbítrio, possais continuar dentro das energias que precipitam as relações maiores do amor incondicional. Amor e luz, eu sou também. Amado Pai, agradecemos mais uma vez a oportunidade de estarmos com o nosso nome e servir a Deus. Bem-amados seres presentes, nossos guias espirituais, seres elementais da natureza, em nossa planetária, membros da grande estágio branca no Brasil. Presentes no compromisso com a nossa verdade, nesse espaço de 2023. Podemos fazer melhores escolhas a cada dia, mudando assim nossas vidas e criando um mundo melhor. Pedimos bênçãos especiais aos dirigentes governamentais do Brasil, desde o milênio da nossa bem-amada montanha. E que todos rapidamente possamos criar a paz, criar a paz, criar a paz para a nossa. Visualizemos a nossa frente com a terra na chama branca da paz, ao redor da sala um círculo branco de luz, e ao redor dos nossos corpos físicos um círculo branco na chama da harmonia, do equilíbrio e da ascensão. Vamos até respirar três vezes, se tornando aqui, lentamente a nossa chama. Boa tarde a todos, obrigada pela presença, meu caro amigo da internet, obrigada pela sua sintonia. Ainda estamos na lua cheia do Festival de Vesak, até o sábado, dia 30, quando entra a lua minguante.
Eu quero falar um pouco sobre o VEGAC de novo, porque muitas pessoas me mandam e-mail dizendo que o VEGAC vai ser em maio, como não é em abril. A palavra VEGAC significa mês de maio mesmo. Mas isso não quer dizer que o VEGAC só acontece no mês de maio. Nós pedimos aos prefeitos que o mestre de Alcum, através das canalizações de ano e ano, da cidade filosófica, passou a mensagem aqui. Tem três festivais importantes do ano. O primeiro é a lua cheia da Páscoa, que é a energia do signo de Áries, que nesse ano foi no mês de março. O segundo, no signo de Touro, que nesse ano caiu em abril, que foi a última sexta-feira, dia 22 de abril, descobrimento do Brasil, inclusive, uma energia super forte para o nosso amado país, que está precisando tanto de luz e bênçãos. E a terceira lua mais importante é a lua cheia do signo de Gêmeos, que é o Festival de Azala, que esse ano vai cair em 22 de maio. Algumas pessoas budistas vão estar celebrando o VEGAC em maio, porque tem gente que celebra todo ano em maio, independente de estar seguindo a regra dos mestres da Grande Branca Universal. Nós vamos celebrar em maio o Festival de Azala, que é o Festival da Vitória e a Ascensão da Humanidade. Na realidade, todo dia nós celebramos a vida, né? Só que essas luas cheias, elas potencializam toda a energia de luz e bênção. Vocês devem ter observado que a lua estava maravilhosa, amarela, alaranjada. Eu não sei se o mês que vem vai estar com o mesmo poder, vai estar tão próximo à Terra, porque a lua mais forte, mais próxima à Terra do ano, é o Festival de Vesak, que é justamente quando todos os mestres da Cidade Branca Universal se materializam, estão mais próximos, plasma no buraco de Gob na Mongólia, para abençoar o planeta Terra. E também, a lua cheia do Festival de Vesak é a lua do signo de Touro, mas é a lua no signo do Escorpião. Tem uma energia também na constelação que fica próxima. O mês que vem já é outra energia. Quer dizer, então nós seguimos o calendário gregoriano. Nós seguimos o calendário Zeda para celebrar o festival de Vesak. Os budistas, outras pessoas, vão celebrar o Vesak em maio, porque Vesak significa em sânscrito maio. E todas as principais datas da vida de Buda aconteceram em maio. Nascimento, ascensão, iluminação, enfim, tá? Então, parecido, estamos aqui na energia, enfim, o que importa é a gente seguir a diretriz do plano espiritual e do mestre de mente, assim nós temos feito há bastante tempo. Tá, aproveitar para dizer que hoje, 28 de abril, e na madrugada de hoje, amanhã, o planeta Mercúrio, que é o planeta da comunicação, começa a ficar retrógrado. Eu não entro em nada da astrologia, mas eu respeito a isso. E nós estamos com vários planetas retrógrados. Isso não quer dizer que o planeta vai para trás. A vida é a evolução. Tudo vai para frente. Nada volta, né? A rota dele, lá, o percurso, o fio que deve ser diferenciado. Só que essa energia do planeta Mercúrio está começando nessa madrugada. Até o dia 9 de maio, que é o dia que vai quando vem, eu tinha apontado logo em janeiro, quando eu comecei a rezar para as aspectos mais importantes do ano. É um momento muito forte de bênção, milagre, renovação, graça, o impossível é possível. Muitas coisas que para você no passado eram super importantes, agora já não tem mais tanto valor. E a gente começa a valorizar as mínimas coisas, como a saúde, a família, os amigos, o que está mais perto. Porque se a gente para analisar, no dia a dia, você passa a maior parte do tempo aonde? Em casa e no trabalho. Então é nesse ambiente que você fica bem. Né? Primeiro tem que se sentir confortável no corpo. Então, nós temos passado várias sugestões aí pela internet de alimentação, algumas coisas sobre alimentação saudável. Para a gente começar a olhar mesmo o físico, o corpo físico, como templo da nossa alma. Né? Que para poder viver mais tempo, longevidade, imortalidade e, acima de tudo, com qualidade de vida. Mas é claro que tem que fazer um composito, porque a cabeça ligada é aquilo que nós fazemos, pensamos, comemos. Sim, está tudo em equilíbrio, está tudo em harmonia. E não é assim tão trabalhoso, né? A gente tem que só ter o hábito de mudar as nossas perspectivas e manifestar as nossas energias de amor incondicional, de fortalecimento do nosso caminho e de chama da nossa própria luz. Eu quero convidar vocês que estarem conosco nos próximos dias. Nós estamos na semana participando da Virada Além, vários locais da cidade de São Paulo. Estão com vários eventos, nós estamos aqui de segunda para sábado até amanhã, das 10 da manhã às 5 da tarde, com várias atividades que estão vindo por aqui e algumas são transmitidas via internet.
Então, na sexta-feira, amanhã, às 10 da manhã, já tem a campanha retinista, que acontece toda sexta-feira, que é uma atividade gratuita, mas antes está gravada na educativa, com a campanha no Iré. A gente espera que as pessoas possam fazer um tipo de alimento, vem com a roupa clara, que é para poder estar fazendo os movimentos em nome da paz planetária. Duas vezes por mês, uma área de casca, que é uma super menina, que vai fazer um cara da paz, ela vai facilitar a yoga do rumo. Vai acontecer amanhã também, às 11 horas da manhã. Depois a gente tem o labirinto da Pax e tem depois a energização às 14 horas com a Juliana na Cega, que vai estar fazendo a benção da água, a benção da Binhada da Mãe Maria. No sábado, dia 30, nós vamos ter a energização às 9h30 e aí, logo em seguida, às 10 da manhã, tem a palestra Feliz, a felicidade pronta para entrar em nossa vida, pelo que eu disse, a Carlos de Lupa, que é do Grupo Espírita Esperança. Logo em seguida tem uma palestra com Renato Pisa, Energia, a importância fundamental em nossa vida. E depois a Sônia Abreu, que está lá com a gente na Rádio Mundial há muito tempo, ela vai estar celebrando 19 anos do programa dela, que é logo depois do meu lá na Rádio Mundial, e ela vai estar fazendo uma palestra com obter sucesso, prosperidade, qualidade de vida, né, gratuito, ela vai trazer bolo para celebrar o aniversário do programa. Então venham participar das 2 às 4 horas da tarde neste sábado. Tudo isso em Cala Franca, traz um quilo de alimento e fica aí com a gente. No domingo é um dia muito importante. Dia 1º de maio é o dia da ascensão do bem-amado Mestre Jesus. Então eu, a Jane e o Bueno estaremos aqui rezando nas energias de gratidão ao bem-amado Mestre São Germain, das 10 ao meio-dia, reverenciando esse grande ser nesse momento tão importante de luz. E depois nós vamos ter uma peça de teatro com o Márcio Cassoni, ele que é ator, escritor, ele é músico, ele é astrólogo, ele está fazendo o oráculo musical do Mago Merlin. O Mago Merlin é uma das encarnações também do bem-amado Mestre São Germain. Para essa atividade de domingo, tem uma inscrição de R$50. Ele mora fora de São Paulo e vai estar fazendo uma apresentação e a gente vai estar brindando no final da apresentação com vinho. Eu falei que aqui a gente não bebe nada alcoólico, né? E aí, então eu vou estar oferecendo, aliás, com suco de uva, porque aqui a gente não bebe vinho, com suco de uva. Ele falou, tem que brindar com o vinho. Eu falei, não, é suco de uva, vou trazer o suco de uva que a gente não bebe nada alcoólico. Então eu trago o suco de uva para quem estiver presente para a gente brindar o dia do Mestre Jesus. E o Márcio vai estar fazendo um curso de astrologia super intensivo, 4 dias no mês de maio, tem mais informações aí. A programação está quase pronta, está terminando, né? E eu estou correndo para acompanhar a relatória do Mestre Jesus, porque ele está com, graças a Deus, todo o poder e toda a energia potencial desse momento que a gente está vivendo. Acabou o nosso calor, agora vem o frio, que eu não gosto muito, mas estou esperando o calor voltar. Agora a Jane vai explicar a contagem de yoga, né? Que a gente começou e vai até o dia 12 de junho. Está entrando na contagem de homem. A contagem de homem são 7 semanas que a gente conta desde terça até Shavuot. Desde a saída do Egito, do povo hebreu, que são os povos nós, né, aqueles que estavam já em uma frequência, que já tinham condições de atingir a mortalidade. Não eram, desde que muita gente pensa, não eram judeus, porque o povo judeu nem existia ainda. Era o povo hebreu, a origem de tudo, aqueles todos que estavam prontos para manifestar essa intenção. Então é o período que vai da saída do Egito até essa voz, que foi quando Moisés recebeu a tábua e quando nós tivemos a oportunidade de jogar fora e deixarmos a nossa imortalidade. A cada dia, né, o olho da cantar, a cada dia se conta, né, se conta esse período, essa passagem. Cada dia numa energia, então a gente está na primeira semana é resta, é Abraão Patriarca, é a nossa que vai ser bem amado nessa memória, porque Abraão Patriarca foi uma das encarnações da nossa memória, onde a cada dia dessa semana, nós, na energia de amor, de plenitude, de compaixão, que ele expressou no plano tridimensional, quando ele viveu entre nós, nós vamos refletindo, né? Então, a energia é resta e a cada dia da semana a gente reflete uma virtude da árvore da vida. Né? Hoje nós estamos em rosa, amanhã e hoje, sábado, ao Augusto, que é o último passo da árvore da vida. E no domingo nós começamos uma nova semana, uma nova etapa na energia da segunda Sefirot, que tira da árvore da vida, que é Geburá. E assim a gente vai até a véspera de
exercícios que a gente faz a cada dia, dentro daquela energia, para ver como é que nós estamos. É uma preparação, mais uma vez, para a nossa imortalidade, para a possibilidade de vivenciar essa plenitude. Para isso a gente tem que olhar para dentro, a gente tem que olhar os aspectos que ainda precisam ser corrigidos, a gente tem que, verdadeiramente, não julgar, mas tentar compreender, não só nós, como a política que nos cerca. E para chegar em sua voz, como os trabalhistas dizem, o nosso recipiente, absolutamente purificado de todas as entidades, nos abrimos novamente para a energia cósmica que entra nessa data de sua voz, que é toda a energia, a Torá que chega, né, porque nós vivenciamos essa vaia luz, chega com todas as ferramentas para que a gente pudesse vibrar na força da imortalidade. Então, Homer é isso, contato. Então, sua voz é a data em que Moisés recebeu a taça do Monte Sinai. A gente está preparando para receber os novos mandamentos. O amor incondicional. Então, olha, obrigada a vocês pela presença, obrigada a mim da internet pela sua sintonia. E tem aí a nossa programação de comunidade na internet. Então, obrigada a todos. Vamos continuar olhando pro céu, para o sol que está atrás da nuvem, mas para o céu, né? Porque tem estado assim super claro, depois da chuvinha que deu ontem. Está lindo, brilha a noite, uma série de estrelas, nossa, muito legal. A gente está se conectando com essa radiação. Muito obrigada a todos, tem presente.